senhores telespectadores, vamos hoje visitar um dos monumentos mais bonitos de Lisboa, o Mosteiro da Madre de Deus. Acontece que, ligado ao mosteiro, está também o Museu do Azulejo, que é um museu com muito interesse. E além do museu, também ligado à Madre de Deus, fica a Casa Pia. Isto aqui são três coisas numa casa só. Casa Pia, Azulejo, além da Igreja Matriz, que está naturalmente no seu lugar. Eu vou visitar o museu, vamos todos visitar o museu. É claro que é um bocado difícil, porque estão sempre aqui a passar carros. E é uma coisa que eu não percebo, vêm aqui por ano dezenas de milhares de turistas, dezenas de milhares. Eles chegam aqui, querem passar, mas está um traço aqui, os carros vêm para lá, vêm para cá, está um corrupio medonho, os turistas assustam-se. Bom, agora como é manhã, eu vim muito de manhãzinha para poder passar. Mesmo assim é difícil. Há anos e anos que a direção do museu anda a pedir à Câmara que mande marcar aqui diante da entrada, marcar aqui na estrada uma passagem. O que é que isso custa? São uns risquinhos brancos, a pessoa passa serenamente e não tem que fazer como eu, que é, olha, estou aqui à espera, agora para o táxi, vou passar agora. O convento da Madre de Deus foi fundado pela Rainha Dona Leonor. É a mesma rainha que fundou as Misericórdias. É a viúva do Dom João II. Bom, mas não vão pensar que tudo o que se vê aqui seja obra dessa rainha. Pelo contrário. Bom, este claustrinho bonito em que a gente está é obra da rainha. A rainha andou aqui. Bom, mas depois, passados uns 50 anos, a rainha Dona Catarina, mulher do Dom João III, mandou fazer uma igreja muito maior. Quase tudo quanto hoje se vê de construído é obra da rainha Dona Catarina, com pequenas diferenças. Este claustrinho realmente não é, mas a igreja é, o claustro grande é. Depois passam 200 anos mais tarde, vem Dom João V. E o Dom João V achou aquilo tudo muito pobre e mandou fazer uma decoração riquíssima. Tudo aquilo é dourado, aquela sala do tesouro, tudo aquilo é Dom João V. Mais tarde, já no século XIX, é claro, acabaram os conventos, acabaram as freiras, isso ficou ao abandono, e o rei Dom Luís, isto há pouco mais de 100 anos, resolveu pôr aqui um colégio de rapazes da Casa Pia. Pôs aqui a Casa Pia, mas está claro, o convento não servia para os rapazes. Então, tudo o que eram capelas e capelinhas e tal, ele deitou abaixo e fez as casernas onde os rapazes dormiam e dormem. Isso é o arquiteto Nepomuceno. Por sinal que a casa dele, que é em Benfica, está cheia de azulejos que eu acho que foram daqui. Bom, mas tem aqui, portanto, quatro fases do monumento. Primeiro, Rainha Dona Leonor, no princípio do século XVI. Segundo, Rainha Dona Catarina, mulher do Dom João III. Terceiro, Rei Dom João V, na altura da riqueza vinda do Brasil. Quarto, o arquiteto Nepomuceno, que transforma o convento em colégio de rapazes. Ficou ligada à fundação do convento a lenda da Santa Auta. Se virem bem aqui, isto diz água de Santa Auta. É uma história realmente bonita. O imperador da Alemanha, o imperador Maximiliano, que era filho de uma princesa portuguesa, filho da princesa Dona Leonor, filha do nosso rei Dom Duarte,
esse imperador mandou a esta Dona Leonor, que portanto era prima dele, claro, parenta da mãe, para o lado da mãe, mandou-lhe uma relíquia da Santa Alta. A Santa Alta era uma santa importante porque era uma das 11 mil virgens. Imaginem, 11 mil virgens. Bom, isso também é uma história curiosa. O que se passou é um facto verdadeiro. Uma princesa inglesa, Úrsula, foi casar e marcou-se o casamento em Colónia, na Alemanha, e acompanhada por 11 damas de companhia. Uma delas chamava-se Alta. Essas 11 mulheres foram apanhadas por bárbaros e foram mortas. Foram mortas cruelmente, com flechas. Bom, depois houve um copista, ao copiar o texto, ao pôr 11, enganou-se e pôs um risquinho por cima, e depois os que vieram atrás leram 11 mil. Bom, é assim que as 11 virgens se transformam nas famosas 11 mil virgens. Essas relíquias eram muito, muito, muito veneradas e o imperador Maximiliano tinha lá, enfim, o que ficou delas, e mandou a cabeça de uma, a cabeça da Alta, à prima, à Dona Leonor. Mas mandou mais, mandou até a flecha que a matou, a flecha que aqueles marotos dispararam e lhe atravessou o corpo. As freiras pegaram na flecha, aqui havia uma nascente, e elas puseram a madeira da flecha no curso da água, de maneira que a água que corria aqui passava pela flecha que matou a santa. Até não há muito tempo, estas bicas davam água, e era água milagrosa. Ainda hoje, eu estive aqui a ver, aqui embaixo, isto são vestígios de copos e de frascos que as pessoas ansiosas vêm aqui para encher com água da Santa Alta. Bom, mas é claro, as águas agora já não correm na mesma direção, já não fazem milagres, já não há água da Santa Alta. Tudo o que resta são estes tristes cacos de milagres que não aconteceram. Aquele claustrinho pequeno onde estávamos é do tempo da Rainha Dona Leonor. Depois a Rainha Dona Catarina mandou fazer este claustro enorme em que agora estamos. Mas há uma coisa que não mudou. Havia uma fonte no centro do claustro pequenino e a Dona Catarina mudou a fonte aqui para o centro do claustro grande. E essa fonte é um monumento incomparável. É espantoso como uma coisa destas tem passado tão despercebida aos portugueses. Como vêem, é uma enorme e pesadíssima taça. A taça está aguentada por aqueles rapazes. Eles são 6. Estão todos a aguentar a taça. Mas todos eles, como vêem, têm um letreiro, uma carcela, que dá uma carcela, têm um letreiro que seguram e estava escrito. E o que estava escrito em cada um era isto: já não posso mais, isto pesa tanto, eu sinto-me com sofrimento. Era realmente o grito do trabalhador ante a carga que pesava exclusivamente sobre os seus ombros e que ele sentia que o estava a esmagar. Eu acho espantoso que um monumento como este seja desconhecido em Portugal. Este é o primeiro monumento que foi feito ao trabalhador no nosso país. E quem pensar bem, é capaz de atinar com o autor. Porque isto está aqui, isto foi feito em 1506, numa altura em que o homem que fazia estes jogos todos
para a rainha Dona Leonor era o ourives e mestre da balança Gil Vicente. Olha, era o mesmo que num alto dizia: o triste do lavrador não tem tempo nem vagar, nem somente de alimpar as bagas do seu suor. Era um homem que estava do lado dos que carregavam com o peso do mundo. É um dos lugares mais ilustres do país. Bom, e que pena que eu tenho que seja assim um lugar repartido, porque isto aqui embaixo, pronto, está bem, é museu. É o Museu do Azulejo, está muito bem entregue. Olhem um bocadinho lá para cima, aquilo já não é museu, aquilo é Casa Pia. A Casa Pia também é uma coisa muito importante. Casa Pia é um instituto de educação de jovens, feito pelo Pinamanique, e é das coisas mais notáveis da nossa política social no século XIX. Bom, agora, o que fica mal é a Casa Pia a cavalo no Convento do Azulejo, porque também os rapazes de lá assobiam, cantam, põem a rádio muito alta, gostam de música africana, até uma vez por outra podem deitar um ovo ou uma laranja, estão cá embaixo os turistas, não gostam, acham mal, então... É claro que todos têm razão. Os rapazes são rapazes, têm o direito de ser rapazes, têm o direito de cantar, de ouvir música, de ser alegres. Cá embaixo, os turistas têm o direito de ouvir silêncio, de estar sossegados. Quem não tem razão é quem mantém um museu debaixo de um reformatório. É urgente criar um grande estabelecimento modelar para a nossa Casa Pia, que bem o merece. E é igualmente urgente criar um grande museu nacional ou internacional para o azulejo português, que possa reunir aqui gente de vinda de todo o mundo para admirar o que foi uma das raras criações originais do gênio popular português. O azulejo é um material decorativo, não é material de construção, e no fundo, aí o azulejo é barro, eu tenho nas mãos um bocado de barro. Bom, é barro, mas é barro amassado em talento. A natureza deu o barro e o português pôs o talento. É claro que eu estou a exagerar um bocadinho, porque não foi o português que inventou o azulejo. O azulejo aparece em todas as regiões onde não há materiais nobres de construção. No Egito Antigo já há placas de azulejo, os persas usaram muito grandes placas de azulejo. Eu acho que é pelos persas que ele chega aos árabes e há uma grande azulejaria no sul de Espanha. Estou-lhes a falar junto de dois azulejos preciosos. Peço a vossa atenção para eles. São absolutamente preciosos. Aquele tem um F com uma coroazinha em cima. E este tem um Y, um I, também com outra coroazinha em cima. Isto quer dizer Fernando e Isabel. Dizia-se nesta altura, tanto monta, monta tanto Isabel como Fernando. É a unificação da Espanha sobre o cetro dos reis católicos. Isto penso que deve estar ligado à conquista de Granada, porque é em Granada que eles vão conseguir, vão ver imensos conjuntos de azulejos muito, muito belos, e eles querem estar bem com a sua terra. E mandam também fazer o seu nome em azulejo, à maneira de Granada. Pouco depois, era rei de Portugal o rei Dom Manuel. E o rei Dom Manuel não quer ficar atrás. Esse não manda fazer o M de Manuel, aliás nunca seria um M, seria um E, porque ele escrevia Emanuel, mas encomenda para Sevilha milhares e milhares de coisas como esta. Esta não é original, isto é uma cópia, está a ser fabricada agora, mas quem for a Sintra lá encontra a esfera armilar,
Isto quer dizer El Rei Dom Manuel de Portugal. E estes são dos primeiros azulejos decorativos usados em Portugal. A primeira grande obra-prima vão vê-la já a seguir. Chamam-lhe a Senhora da Vida. Como veem, é um presépio. Está o menino nas palhinhas, Nossa Senhora, São José. Bom, isto é um conjunto de inspiração fortemente italiana. Por exemplo, aquela moldura de cima lembra muito Luca de la Robbia. É uma coisa do século XVI, ou do tempo de Dom João III finais, ou no tempo de Dom Sebastião. Isto estava numa igreja do Castelo de São Jorge, a igreja de Santo André. A igreja caiu com o terremoto, mas esta parede ficou de pé. Depois queriam vender, os ingleses queriam comprar, houve uma grande confusão. Graças a Deus, ele está aqui e é a primeira grande obra da azulejaria figurativa portuguesa. Vale a pena vir a este museu só para admirar isto, que é uma obra pioneira na azulejaria de qualquer parte do mundo. Estes azulejos é tudo quanto resta do Palácio dos Marqueses de Marialva em Belém. São cenas de caçada, isto é do século XVII, aproximadamente da época da Restauração. O Palácio Marialva, em Belém, era este. Como veem, está aqui os Jerónimos, está ali a Capelinha de São Jerónimo, aqui é o Colégio do Bom Sucesso, ainda é como era. Bom, e isto dá-nos Lisboa no princípio do século XVIII. Se forem àquela ponta, lá vem o Terreiro do Paço, lá vem o Castelo de São Jorge. Nesta altura começavam os palácios a usar grandes painéis decorativos. O século XVIII é o período áureo do azulejo em Portugal. Não, mas tudo acaba. Vamos agora ver uma série, a história do António Carneiro. Olhem como ele começou a vida. As calças rotinhas, os pés descalços, com o irmãozito às costas, começou a vida no campo com meio dos ovelhas. Bom, mas a fase seguinte está aqui. Vai a caminho de Lisboa na companhia de um almocreve. Além já está a aprender o emprego. Está com um tio que o ensina a fazer chapéus. Ali já é ele quem faz os chapéus, ajudado pela família toda. Lá em cima vem dois irmãos, duas irmãs e a mãe. A casa está cheia de chapéus. E estamos numa fase da história em que há muita gente a usar chapéu pela primeira vez. Ele já pode casar, vem-no além. Aqui estava roto e descalço, vejam que ele além está bem enchapelado e encasacado. Casou com uma senhora que já tinha 5 filhos, naturalmente tinha fortuna, e acabou como queria, a conduzir um carro rapidamente numa curva da cidade. Vai no carro a caminho de casa.
Esta série, que é única no mundo, representa a rápida ascensão da burguesia no início do século passado. O pobre rapazinho que vem das berças acaba orgulhosamente a conduzir o seu carro nas ruas de Lisboa. Ele conduz o carro, mas os outros, que tinham vindo das berças como ele, quiseram conduzir mais do que isso. Em 1820, há no Porto uma grande revolução, derruba o regime tradicional e impõe um novo tipo de Estado. É esta gente, são os António Chapeleiros, quem agora governa o país. Claro, a partir daí já não há dinheiro para forrar palácios de azulejo. Já não há dinheiro para encher igrejas daqueles soberbos monumentos que aqui se podem ver. A visita ao Museu do Azulejo termina por uma passagem pela Igreja da Madre de Deus. E realmente não há lugar melhor para ver até que ponto esta combinação do azulejo com a talha resulta como efeito decorativo. Eu estou-lhes a falar aqui no corpo da igreja, já disse que isto é tudo obra do tempo de Dom João V, mas se o meu telespectador vier aqui, não deixe de ir lá acima ao coro alto. Chamam-lhe também a sala do tesouro. Bom, o tesouro não é ouro nem prata. O tesouro são aquelas edículas que têm relíquias de santos. Mas aquilo é realmente um tesouro de arte, de decoração. Vale a pena lá ir. O azulejo nunca morreu em Portugal. E agora, no nosso tempo, ele está com uma grande intensidade. Eu quis trazer o meu telespectador aqui a uma oficina, uma pequena oficina, em que se está a fazer o azulejo como se fazia no século XVI. Uma das formas mais antigas do azulejo é o azulejo da aresta. Eu estou-lhes a mostrar aqui uma chacota. E reparem, aqui está em relevo uma pequena aresta. Para quê? Porque isto, que é um leão, vai ser pintado de uma cor. E isto aqui, é fora do leão, é pintado de outra cor. Para evitar que a cor do leão passe para fora, tem que se fazer uma pequena aresta. Veem aqui uma artista a pintar o leão, a pintar o exterior, e o resultado depois vai ser este. A tinta realmente não ultrapassou a aresta, e era assim que se fazia no século XVI. É claro que hoje a arte do azulejo tem dois rumos. Um é este, de respeitar a antiga tradição, de tentar fazer azulejos que só um entendido, só um especialista é que percebe que não são antigos. Olhem que maravilha isto, que beleza que isto é. Isto foi feito aqui, por uma senhora que trabalha aqui. A outra linha é o azulejo corajoso, moderno, ousado. Olhem, estamos agora a fazer no Brasil uma exposição de azulejos do século XX. Vale a pena ver o catálogo. E, é claro, hoje o azulejo procura novos horizontes, coisas completamente diferentes, porque, sem dúvida, o azulejo tem futuro.
ninguém sabe qual é o futuro e acho que por agora, ainda ninguém descobriu. Tudo isto são experiências e sondagens. Entretanto, os azulejos de gosto tradicional, as cópias ou arranjos dos temas da azulejaria do século XVIII, continuam a ter uma saída enorme. Estou agora a falar-lhes numa das três fábricas lisboetas de azulejaria artística. E estou a falar justamente aqui perto de um pequeno painel. Eu chamo a atenção para ele, porque isto é um bom exemplo. Ele tem 24 azulejos pintados à mão. Isto aqui é vendido por um preço que anda à volta de 60 contos. É sempre vendido para a América e o revendedor na América estabelece o preço de 360 contos. Bom, todos quantos se façam se vendem. Não há mãos a medir. Não há mãos a medir, sobretudo porque as mãos são poucas. A grande dificuldade da indústria da azulejaria em Portugal é a falta de mão de obra especializada. Já não há pessoas para trabalhar nestas coisas. E isto a mim impressiona-me. Num país em que a gente está a formar tanta gente para empregos sem futuro, porque é que ninguém se lembra de também formar algumas pessoas para empregos que precisam de tanta gente?